Na sessão plenária desta quinta-feira, os deputados votaram o projeto para que doadores de sangue possam ter acesso aos resultados dos exames realizados no material doado. A proposta do deputado doutor Pedro Ricardo quer garantir que empresas que colhem sangue para doação informem gratuitamente aos doadores sobre os resultados para que eles tenham conhecimento de possíveis doenças. As informações devem ser disponibilizadas em até 7 dias úteis após a coleta e ficarem disponíveis para o doador por no mínimo 180 dias. O projeto foi aprovado e retorna para a segunda discussão. É, o projeto com certeza vai ser um grande incentivo às pessoas a doarem sangue, já que o exame vai ser disponibilizado, né, para o paciente. E tendo em vista a falta de sangue, infelizmente, em alguns bancos, e vai ser também um grande... grande responsável por salvar vidas, porque muitas das pessoas, muitos dos doadores que fazem a doação de sangue, eles não têm noção, não têm ideia de patologias, de doenças que eles possam ter. E recebeu uma emenda o projeto para obrigar hospitais públicos e privados do Estado a disponibilizarem intérpretes de Libras para auxiliar pacientes com deficiência auditiva que irão realizar procedimentos com sedação. A proposta da deputada Gisele Monteiro quer garantir o atendimento integral e adequado para pessoas surdas. E pode ser criada no Estado uma campanha para incentivar a adoção tardia. De acordo com o deputado Vinícius Cozzolino, autor da proposta, dados do Conselho Nacional de Justiça apontam que 90% das famílias que querem adotar buscam crianças de até 7 anos de idade, enquanto que 67% das crianças e adolescentes disponíveis nos abrigos têm idades entre 7 e 18 anos. A campanha deve ser um meio de divulgação desses dados para estimular novas adoções. O texto foi aprovado e retorna para a segunda discussão.